Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos. Estamos aqui com o bate-papo 3 do Gran Finale Festival, 15ª edição. É um momento muito especial para a gente, de muita emoção. Estamos aqui com a nossa 15ª edição, nesse formato agora online e presencial. Então, a gente está muito ansioso para amanhã estarmos juntos, né, todos aqui. E é um prazer vocês estarem acompanhando aqui a nossa programação, tá? Nosso bate-papo agora é com os autores da editora Procoral. Nós temos 5 livros publicados, né? Criando arte, harmonizando, 20 arranjos e composições, vocalizes criativos e também o livro Mitos Fantásticos. Eu queria aproveitar para comunicar a vocês que, infelizmente, uma das nossas autoras, no caso, a Thelma Chan, ela não vai poder participar por um problema de força maior. Então, eu peço desculpas, tá? E começamos, então, essa nossa tarde, esse nosso bate-papo com o grande maestro e arranjador Alexandre Zilaí, que vai apresentar para a gente o livro Harmonizando e Arranjando para Coro, um relato escrito a 4 vozes. Alexandre, que prazer você estar aqui com a gente. Esse grande arranjador, cantado de norte a sul do Brasil, super conhecido, super talentoso, multiartista. Obrigada pela sua participação. Obrigado por ter me convidado. Muito obrigado. Conta pra gente um pouco do seu livro, então. Bom, esse livro ele vinha sendo pensado há muito tempo, e nunca tinha a oportunidade de parar, organizar e pensar em publicar. E assim fui colecionando situações, exercícios e dúvidas e todas as coisas que seriam necessárias para que esse livro fosse útil e que relatasse tudo o que aconteceu nos cursos que se chamam, né, sempre se chamaram Harmonizando e Arranjando para Coro, que é o nome do livro, né? E é isso. E aí um dia a Lília apareceu em casa, vamos editar o livro e graças a Deus conseguimos. No livro você vai encontrar o que está exatamente aí. Todas as experiências, exercícios aplicados, mais de 36 anos. Quer dizer, mesmo se eu for dar um curso hoje, o livro, na minha cabeça, ele continua acontecendo e com novas perguntas, novas dúvidas, outros exercícios poderão surgir, né? Aí você vai encontrar no livro desenvolvimento do ouvido, tudo que é necessário para isso, perder esse medo de desenvolver o ouvido, as regras de harmonia, a escrita, a harmônica, no caso para coro, né? O estudo e a análise, quer dizer, sem estudar e sem fazer análise, fica difícil você entender essa linguagem que é o arranjo, né? A transcrição, inclusive como prática. Quanto mais transcrição você fizer, melhor você vai estar preparado, né? Eu falo sobre a importância do baixo, né, que as pessoas precisam valorizar esse estudo, né? Priorizando o baixo como uma presença importantíssima na formação dos acordes e tal. As introduções, falamos sobre duas, três, quatro vozes e com divisas também, melodias e outras vozes até chegar o estudo do contraponto, né, que as pessoas precisam estudar e muito mais. E nos tópicos relativos ao desenvolvimento e estudo para os interessados em arranjo para coro, você vai ver também que temos tópicos e exercícios em memória musical, criatividade, teoria, harmonia, estrutura de um arranjo, recursos e exercícios, muitos exercícios. Para cada assunto que você encontrar, você vai ter uns três ou quatro exercícios para você praticar. E ao final, uma biblioteca recomendada para você poder estudar. Que nem todo mundo tem a mesma oportunidade de ter professores, ou fazer uma universidade, ou ter um estudo específico no nosso país que é tão grande, né? É isso. Então, o livro
Em resumo, é isso. Ele é o relato desses cursos. Então, ele não é um livro que como fazer arranjo sem fazer força. Não, não é isso. É um livro para você estudar e se desenvolver. Isso aí, Alexandre. Olha só, falou tudo. Falou tudo, né, Alexandre? Vai Sim. estudar, né? Você no livro fala É, vai mil estudar. vezes. Vá estudar. Mil vezes. Não Vai tem estudar. outra, não As pessoas vêm tem outra com maneira, né? muitas questões, né? E estudar resolve. Muito. Precisa estudar. Não tem como sair fazendo arranjo assim do nada, né? Tem que ter É, todos só com a esses imaginação, conhecimentos, só com né? a vontade, não dá. Não é só E isso, não. É muito mais. conta para a gente uma coisa, Alexandre, como foi para você a experiência de registrar isso, né, nesse livro, com tantos anos de experiência, tantos cursos, né? Como foi esse processo assim para você? Foi uma alegria muito grande, porque a gente vai, como eu falei, a gente vai guardando esse material e sempre na esperança, ah, um dia eu vou publicar, um dia eu vou divulgar, mas, né, de novo, as dificuldades do país, toda essa coisa. Se não fosse a sua amável atitude de me convidar e ter criado a editora Procoral, que é uma coisa raríssima, a única do Brasil, e publicando em português um material tão vasto como você tem publicado, né? E além disso, deixar os parabéns para você, né? Dessa sua iniciativa. E então foi uma alegria muito grande poder publicar e tal. E espero que esteja sendo útil, né? Que eu tenha obtido o retorno das pessoas que me falam de vários lugares, várias regiões do país que estão lendo o livro, estão estudando o livro. Foi muito bom, muito bom. Fiquei muito contente. Que bom, que bom. Eu fico contente por você estar contente, né? Inclusive, a gente Então, estava conversando parabéns. agora há pouco com, não é? A gente estava conversando agora há pouco com, né, de Portugal, o Rodrigo Carvalho, justamente sobre essa questão da dificuldade de material. Ele inclusive comentou que em Portugal também tem uma ou duas editoras que eles também têm bastante dificuldade lá de material específico para música, para coral. E que ele relatou para a gente que a Espanha está um pouco mais à frente nessa questão, e que achei importante a fala dele, que precisa se criar o um mercado para que isso se desenvolva, né? Então, acho que as pessoas precisam entender que a única forma da gente caminhar é produzir para que as pessoas comprem, né? E para que a gente valorize os nossos talentos, nossos autores, tanto material, tanta coisa bacana que tem. A gente organize isso de alguma forma e que isso gere um mercado, porque eu acho que é o que acontece muito lá fora, principalmente nos Estados Unidos. Existe há muitos anos esse trabalho de registrar e você vender e as pessoas comprarem, e vender e as pessoas comprarem, e isso faz girar, né? Faz criar um mercado, que é isso que a gente está precisando no Brasil. Eu acho que a editora realmente é um passo para que daqui décadas, né, a gente tenha esse mercado atuante. Nossa música é tão rica, nossos artistas são tão incríveis, né? Então, assim, a editora surgiu porque eu acredito nisso, que tem que começar de algum jeito, e a gente tem que andar para frente, pensando lá na frente, né, para as novas gerações, né? Acho que é isso, né? Com certeza. Então, É, e tá. quantos outros músicos não têm material guardado e querendo publicar, né? Muita coisa pode vir aí. Sim, é essa a ideia, né? E contar aí com o apoio da nossa classe, né? Para que a nossa classe apoie essa iniciativa. E tem chegado muito material para a gente, muito material tem chegado. É justamente isso que você está falando. Muita gente tem o material guardado lá e, né? Então, aos poucos a gente vai publicando e vamos criando aí, dando os primeiros passos para esse mercado brasileiro Isso. de arranjos, composições e tudo mais, né? Isso. Bacana. Alexandre, a gente vai ter um espaço lá mais no final para perguntas, né, das pessoas que estão aqui nos assistindo. Então,
Alô? Você gostaria de acrescentar mais alguma coisa? Alguma Eu acho mensagem que sua? conseguimos falar tudo, né? É só deixar os parabéns para você de toda essa coisa, Gran Finale, a editora. Parabéns mesmo. Eu venho acompanhando o seu trabalho há muitos anos, tal, e muito bom. Parabéns. Obrigada, querido. Você é muito querido. Você é muito querido. Vamos em frente, Obrigado. então. Obrigada, viu? Eu queria chamar agora a Tânia Bertassoli. Tânia? Oi, Lilia. Olá a Ai, acho que eu... todos. Tudo bom, Tânia? Acho que eu nem falei de você o que eu queria falar, porque eu estava tão emocionada ainda, tão impactada com a emoção do coral Girani lá do Quênia, né? Eu Então, gente, também, quero eu apresentar também. para vocês, não é? Eu quero apresentar para vocês a Tânia Bertassoli, do Espaço Cultural de Artes de São Caetano do Sul. Ela tem uma escola de música incrível, que está completando 25 anos, muito focada na educação musical, na musicalização, né, no estudo de qualidade, e também com vários grupos corais, formando muita gente. E essa parceira de Gran Finale desde a primeira edição, né? Tá nessa Que caminhada delícia, junto Lília. para os momentos Mas bons e para os nem tão bons também, os difíceis também, né? Isso é parceria de verdade, né? Isso é parceria de verdade. É isso o aí. prazer é meu, Lília. Você sabe disso? Um prazer, uma honra estar vivendo essa 15ª edição. Sempre falo isso para você. Realmente estou desde o início. É um orgulho, é uma felicidade, né? Estar com os alunos sempre, estar sempre com o repertório na mão, né? Ensinando os alunos. É muito prazeroso, é muito enriquecedor. Então a gente começa o Gran Finale de uma forma e a gente termina de outra. Muito motivados a continuar, né? A gente precisa sempre disso. Eu queria falar para o Zilaí que não é só útil o trabalho dele, né? Os arranjos, mas também é uma inspiração para os próximos arranjadores. Então, eu estou com alunos fazendo arranjos e ele é uma inspiração, ele sabe disso, né? Bom, eu sou a pessoa que leva as perguntas para os nossos convidados, tá bom? Então, façam as suas perguntas, registrem aqui no chat. Que assim que possível, terminando todas as falas, a gente dirige as perguntas para os nossos convidados, tá bom? Lembrando também que a presença está sendo computada automaticamente nesta plataforma. Então, a sua presença e o tempo de conexão que você está aqui online está sendo tudo computado, tudo muito moderno, né? Não temos mais a lista de presença, ok? E vamos continuar no nosso bate-papo, sendo que o nosso último convidado é o maestro Henri Leque. Tá todo mundo aqui aguardando, tá? Para entrar, para fazer a sua fala. E eu vou chamar, tenho a honra de chamar uma querida Ana Paula Micheletti para falar do seu livro maravilhoso também, que eu tive o privilégio já de mexer nesse livro tanto, Ana Paula, já folhei tanto e já ensinei para os meus coralistas alguns arranjos seus. Então, com vocês, Ana Paula Micheletti. Olá, boa tarde a todos. Lília, é um grande prazer estar aqui e eu queria assim, inicialmente agradecer a você, porque foi você que realizou esse sonho de publicar o meu livro, né? Então, um trabalho que eu vinha realizando há um bom tempo, mas que estava no papel, né? E o sonho de colocar ele como uma publicação mesmo. Foi você que acreditou, então muito obrigada, muito obrigada. E muito feliz também de estar no Gran Finale, participar desse festival que é uma referência, e você sempre firme e forte, fazendo a coisa acontecer. Então eu estou muito feliz, muito obrigada, Lília. Eu que agradeço, obrigada a você. Ana Paula, muito Imagina. obrigada. Então vamos lá, a gente vai falar um pouquinho sobre o livro, né? 20 arranjos e composições para coro infanto-juvenil. Eu queria pedir para o Natan colocar o material para eu já destacar algumas coisas.
Essa é a capa lindíssima, feita pela Beth, lá da cidade de Londrina, que é a minha cidade. É colorida, alegre, como são as crianças, né? Pode passar para o próximo, Natan. Bom, esse livro, ele é uma parceria assim incrível que eu tive o privilégio mesmo de ter, que é com o poeta, escritor e tradutor mineiro Léo Cunha. O Léo é um escritor consagrado na área de literatura infanto-juvenil, e a escrita dele é incrível, então me inspirou demais para compor muita coisa que tem no livro. Então eu sou muito grata ao Léo por ter participado comigo nesse projeto, né? O prefácio do livro é da Lucy Schmidt. A Lucy Schmidt é uma grande regente brasileira. Ela é a coordenadora artística do projeto Um Canto em Cada Canto, que é a minha escola. Eu comecei a trabalhar com coro infantil num Canto em Cada Canto, um projeto de canto coral nas escolas da cidade de Londrina, Paraná. E a Lucy, ela sempre foi uma grande incentivadora assim do meu trabalho. E ela experimentou muito das peças que estão no livro, então eu sou muito, muito grata, Lucy, todas as conversas e todo o carinho que ela sempre teve com o meu trabalho. Então o prefácio não poderia ser de outra pessoa, né? Então eu convidei a Lucy e fiquei muito tocada com cada palavra que ela escreveu nesse prefácio muito especial. Bom, o livro ele é dividido em duas partes. A primeira parte são 12 composições sobre poemas de Léo Cunha. Então, há vários temas, né, dentre eles, algumas profissões. O Léo tem um livro chamado Profissonhos, lindíssimo, que o objetivo é fazer música com todas aquelas profissões, né? Mas no livro eu coloquei detetive, fotógrafo, inventor, músico e poeta, músico e poeta, né? Pelo uma homenagem quase, né, à nossa profissão, né? No meu caso, musicista e o Léo poeta. Existe uma obra que chamada Suíte para Cantos e Voos, o Léo que deu esse nome, foi uma sugestão dele, né? Que composta por algumas peças: Feito e Confeito, Quebrando Gelo, Bailarina, As Pintas da Joaninha, Rap do Lobo e Barata Tonta. E uma última peça ainda com o poema do Léo chamado Lápis Encantado. A segunda parte do livro são arranjos, né? Sendo cinco sobre temas folclóricos. Eu e a Lília conversamos bastante sobre isso, a importância de resgatar mesmo, então, esses temas folclóricos do nosso país, né? Então, alguns são arranjos que eu fiz especialmente para o livro mesmo. Então, há um em espanhol, Arroz com Leite. Depois um Quodlibet, que é o Caranguejo e a Moda das Tais Anquinhas, um segundo Quodlibet, Samba Lelê e Balaio, um outro arranjo de São João da Ararão e Pai Francisco, que já é um arranjo a duas vozes, né, com alguns solos e tal. E uma última foi uma homenagem a várias canções portuguesas que fizeram muito parte da minha vida como educadora musical. Eu trabalhava com grupos de educação musical, eu cantei demais essas canções com as crianças, então eu tinha um carinho especial. Então eu resolvi fazer um compêndio assim só de canções curtinhas portuguesas. Então aqui tem o Réu Réu, João no Mar, Tero Lero, Zabelinha e Olaré Sou Eu. Há também dois arranjos sobre temas natalinos clássicos, né, que é o Bate o Sino e o Noite Feliz. O Bate-Sino é um rap, super divertido, e o Noite Feliz já é um arranjo delicado, um piano bastante delicado, né? E um último arranjo é um somente com percussão corporal, que é o Seven Variations, feito a partir de um tema ucraniano do compositor Kabalevsky. A parte do piano é toda do Kabalevsky, e eu trabalhei algumas ideias de percussão corporal, utilizando assim de forma bastante didática, né, para que aquilo possa ser usado tanto na sequência que está ali mesmo do arranjo, como isoladamente, de repente até na aula de educação musical, né, ou ali no próprio coro, né? Então tem variações a partir das figuras musicais mesmo, assim, vai ficando cada vez mais complicado, né? Utilizo basicamente coxa, pé e palma nesse arranjo. Natan, pode passar, por gentileza.
Então, dentro do livro, as canções elas são apresentadas a partir da seguinte estrutura: tem sempre o poema, o qual eu musiquei, ou a letra da canção, né, do arranjo. Algumas informações técnicas, porque essas informações técnicas às vezes ajudam muito, às vezes não, muitas vezes, ajudam muito o regente, né, a ter uma noção do que se trata o arranjo e se o grupo dele é capaz de cantar aquilo naquele momento. Então, eu achei bastante importante colocar essas questões, né? E depois as partituras corais, né? Então, no conteúdo musical dos arranjos, né, e das composições, eles incluem basicamente, né, canções, composições e arranjos em uníssono a duas vozes e uma composição a três vozes, né, tem só uma, todas com acompanhamento de piano escrito, porque eu sou pianista, o piano tem um papel bastante importante assim na minha escrita, ele é uma parte muito orgânica dos arranjos que eu faço, então normalmente eu escrevo piano. Tenho arranjos a capela também, mas o piano ele é bastante significativo para mim. É como se as coisas funcionassem meio juntas. Assim. Então, sempre tem um piano escrito, né? 99% das vezes. E aí esses arranjos foram compostos em sua maioria para serem utilizados com os grupos corais iniciantes, né? Em sua maioria. Então, há canções cujo arranjo também contém instrumentos solistas, né? Tem com flauta doce, tem um com flauta transversal, que é o que nós vamos escutar hoje aqui no final da minha apresentação. E também muita coisa com percussão corporal, tem bastante exploração de percussão corporal. E um outro elemento bastante explorado, e eu que eu tive o cuidado, assim, o capricho mesmo de tentar descrever com bastante detalhe nas partituras, é a utilização de cenas e gestos específicos. Então, às vezes tem um detalhezinho de gesto, né? Na bailarina tem um gesto no final que os coralistas fazem uma palminha assim com a mão, só para dar o efeito do pássaro voando no fim, mas sempre um detalhe. Esses detalhes sempre descritos na partitura, né? Para o regente saber exatamente como ele vai executar com os coralistas, né? Pode passar, Natan, por gentileza. Em relação a questões melódicas, por exemplo, eu poderia ter elencado outro fator, né? Mas eu pensei em falar um pouquinho sobre esses materiais melódicos que há nas composições. Então, eu pensei muito nessas questões assim. Por exemplo, tem canções que eu trabalhei graus conjuntos, né? Especificamente. Outras graus de juntos específicos. Vamos supor, eu queria trabalhar quartas. Então, eu trabalhei na melodia, né, na criação do próprio arranjo ou da composição, eu tive essa intenção específica, ou cromatismos, estruturas melódicas, como, por exemplo, na canção Poeta, eu utilizo as células Hebertockiana, né, segunda menor, quarta justa, segunda menor. Então, tem algumas coisas assim, bem específicas. Ou uma canção que trabalhe a tríade maior menor, né, para ter essa diferença, notas repetidas, notas longas e canto falado, por exemplo, o rap do lobo, né, é um canto falado, uma história bem divertida do lobo e então eu trabalhei essa fala, né? Muito bem. E agora assim para a gente ter uma ideia do conteúdo do livro em termos sonoros mesmo, né? Eu produzi um vídeo da canção Músico. É a única canção que tem no livro a três vozes. E é uma maneira até diferente de execução, de performance dessa peça, porque ela está no livro para coro infanto-juvenil, mas pode ser cantado por vozes femininas. Então, um grupo de Londrina chamado Entre Nós, as vozes femininas, gravaram. A gente fez a gravação dessa peça, né? E eu gostaria que vocês escutassem. Então vamos lá, músico. Eu estou tocando piano, a flautista Késia e as cantoras do grupo Entre de Londrina. Toca, tecla, toca o acorde, acorda.
Então é isso. Muito obrigada, Lília, por mais uma vez ter a oportunidade de falar um pouco sobre o meu trabalho. Obrigada de coração. Parabéns, parabéns. Que tocante esse vídeo. Toca a Lindo gente. demais. Muito. Lindo demais. É muito especial, foi muito especial mesmo fazer. As meninas estavam bastante emocionadas assim no dia da gravação, foi muito bonito, sabe? O registro em si, sabe? Foi muito, muito legal. Ok. Ana Paula, eu sou muito fã do seu livro. Eu achei ele todo muito, muito didático, sabe? A gente pega no livro, ele é o que você falou mesmo. A gente tem toda a parte técnica, escrita, então a gente consegue localizar muito bem o que tem de conteúdo, sabe? Muito bem escrito. Muito bem explicado, é muito legal. Muito, é um grande modelo mesmo, muito inspirador. Parabéns, Ana Paula. E o piano é maravilhoso. O piano é maravilhoso, muito bem escrito. Muito bom. Ai, muito Verdade. obrigada, Tânia, de coração mesmo. Porque eu venho desse trabalho de canto coral com crianças, pensado muito didaticamente, né? No canto, cada canto é assim. A gente está fazendo trabalho de canto coral, formando aquelas crianças. Então, eu tenho essa questão didática muito forte em mim na hora de escrever. E se é direcionado, então, aí o negócio. É Eu penso perceptível bastante. mesmo. É, Muito obrigada, Tânia. Obrigada. todas as informações estão lá. É muito legal. Parabéns. Que bom. Fico feliz de escutar isso de você. Obrigada, de coração. Editora Procoral, cuidando, né? Ali Procoral, você a que tem a Lília desbravando. Eu já preocupação. falei isso para ela. É a Lília desbravando as coisas. Para gente que escreve, é assim maravilhoso, sabe? Ter essa oportunidade de editar um livro é um É sonho, né? Ó, tá aqui um em alta alívio, renda. né? É, olha lá. As Obrigada. pessoas estão elogiando muito. Obrigada, muito obrigada. Seguimos? Ah, que linda apresentação, lindo. Obrigada. Olha lá, tem muita gente falando, depois a gente comenta. Vamos chamar nossa próxima autora, Lília? Isso, bora. Então, nossa próxima autora, que tem o livro Vocalizes Criativos, 37 exercícios vocais inéditos e lúdicos para crianças e adolescentes, Patrícia da Silva Nóbrega. Boa Aê! noite. Boa tarde, né? Boa tarde ainda. Isso. Bem-vinda. Que alegria, que prazer, que honra. Eu estou muito feliz com o convite. Muito obrigada. O prazer é nosso. Conta Pode pra gente engatar. do teu livro, Patrícia. Vambora. Conta aí pra Vamos gente. embora. Esse livro ele foi resultado de uma experiência com as 60 crianças na época do coral Canto Mágico. E eu fui trabalhar com essas crianças e para mim também foi uma experiência muito nova. Por quê? Porque eu sempre lecionei para adulto, sempre trabalhei com coro adulto. E a equipe que eu trabalhava junto tinha toda uma didática lúdica do começo ao fim do ensaio. Então eu aprendi muito com eles e tive que rever muitos conceitos de como eu poderia passar a técnica, um assunto muitas vezes com termos difíceis, palavras difíceis, de difícil compreensão, de difícil percepção até para o adulto, né? E foi quando a gente começou a trabalhar com material didático, com brinquedos, com brincadeiras. As composições começaram a vir diante de um exercício técnico para poder passá-lo com mais alegria, brincando, envolvendo a criança, tendo a criança, então, como foco nesse aprendizado. Pode colocar o slide para mim, já na próxima página.
Então, a criança, a gente parte de que a criança, ela aprende cantando, ela aprende ouvindo, vendo, tocando, manipulando, sentindo. São âncoras que a gente tem que utilizar como professor para conseguir levar esse entendimento, conceito. E são muitas outras, né? Âncoras tonais, âncoras de atenção, enfim, são muitas coisas que podem envolver um exercício, um vocalize. É uma pequena canção, mas precisa estar embutido nela esses conceitos e a técnica. Pode passar para o próximo. Então, a gente tem que ter atenção que um vocalize, ele vá passar a técnica vocal. A gente tem que ter atenção na fisiologia da voz infantil, porque nesse vocalize eu vou ter que pensar na extensão da criança. Às vezes é uma criança que não está treinada, então já vai ser uma outra extensão. Às vezes é uma criança que tem problemas respiratórios, que não sabe ainda respirar pelo nariz, que tem uma respiração pela boca, ou talvez feche tudo, muito pequeno, uma capacidade pequena. Então a gente tem que estudar tudo isso e trazer isso também na composição dos vocalizes. A gente buscou, então, nesses vocalizes lúdicos, acrescentar um material pedagógico, brincadeiras. A repetição também, o foco de estar repetindo para trazer tanto a memória musical, né? Mas a memória muscular. Então, a repetição desse vocalize se faz muito importante, porque os ajustes fisiológicos, eles só vão ser ela vai conceber aquilo, ela vai conseguir replicar quando ela conseguir fazer aquela memória muscular interior, perceptiva dela. E aí aquele ajuste depois se torna mais fácil. As âncoras, né, que falamos de aprendizagem. E a gente acrescenta também a técnica direcionada ao próprio repertório que o coral estiver ali desenvolvendo. Então é um conjunto, a equipe tem que estar junta, entendendo qual o repertório, em qual nota se quer chegar nesse repertório, que cor quer chegar nesse repertório, que timbre, para então você agregar esses conceitos na composição de um vocalize. Pode passar para a próxima. Eu queria falar um pouquinho para vocês, então, desse material. Eu entendi que, principalmente uma criança que está iniciando, porque essa experiência, ela partiu com crianças de 6 anos até 16, um coral infanto-juvenil. E como é que eu ia falar com essa criança? Me dá espaço posterior, apoia, projeta. Não teria sentido esses comandos para a criança. Então, o material pedagógico, e eu vou mostrar alguns para vocês, por exemplo, esse espaço posterior, esse abaixamento de laringe, elevação do palato, se a gente brincar de puxar o ar com o canudo, segurar essa posição por alguns segundos, a criança vai começar a entender esse espaço. Com a repetição, ela vai trazer à memória esse espaço, porque a gente chama bastante de canudo, exercício do espaguete, e essa memória
Esse comando depois veio quando a gente, no meio da canção, percebi que às vezes o som começou a ficar espremido, a laringe a subir e apertar o trato vocal. Então, a nossa regente Juliana Góes, pessoal, olha o espaguete. De repente, aquela memória muscular, ela era apresentada ali durante o ensaio, durante o repertório. É outra coisa, dando alguns exemplos, não todos, não dá tempo. Por exemplo, elástico de dinheiro, até a pulseira que a criança está brincando. A gente visualiza muito o cantor iniciante, quando sobe na escala, a ter esse aperto, né? A querer a laringe subir, aquela força, e não tem esse controle. E a gente praticou muito com elástico, essas escalas descendentes, simulando, né, aqui na direção da prega vocal, esse movimento de báscula, né, que o músculo CT ele faz puxando as nossas pregas vocais, né, esticando quando a gente sobe para o agudo. E a gente pede sempre que a criança visualizasse o dedo polegar, porque a gente quer mandar isso para o cérebro, a gente quer essa memória. Então, toda vez que ela subia numa escala, ela visualizava como se a nota viesse à frente e não para cima. E a gente conseguiu, né, perceptivo, a gente olhava, a gente conseguiu que ela conseguia manter esse espaço e essa estabilidade laríngea. O tubo ele quer subir quando se vai para os agudos. O que a gente quer tentar manter um equilíbrio, né, uma estabilidade. O algodão. Vocês que iniciam uma turma nova no canto, e você pede, vamos, pegue uma respiração bem profunda. A primeira coisa que você vê é isso aqui, ó. Fecha tudo. E ombro sobe. Nossa, difícil, difícil você conseguir aquela respiração plena, profunda. Então a gente começou a utilizar com os iniciantes o uso do algodão, mas sempre brincando. Né? A gente pega as sete notas musicais e a gente ali, né, toca, o pianista tocando, a gente começa, ó, fica vazio. A brincadeira é quem segura por mais tempo o algodão puxando, né? E aí é uma festa, porque começa a virar uma competição. E a gente vai dando dicas. Ó, se você levar um pouquinho aqui, se você levar um pouquinho, tudo isso vai ajudar. Então, eu vou mostrar para vocês um vídeo que é do início desse trabalho, onde as crianças estavam aprendendo a puxar o ar pelo nariz. Pode mostrar o vocalize. E é isso. Muito bom, Patrícia! E divertido, Maravilhoso! não? São vocalizes criativos e divertidos. Muito bom, A gente maravilhoso, brinca. maravilhoso. Muito bom. Bom, a gente pode seguindo então, as perguntas a gente vai responder no final, certo? Certo. Tânia? E vamos chamar Podemos agora seguir?
Podemos seguir. Vamos chamar agora o nosso tradutor. Querido Anderbaus, para dar conta. Cortou um pouco. Boa tarde a todos. Um prazer estar com vocês. Saudações musicais. Diretamente do Rio de Janeiro, para a 15ª edição do Gran Finale. Vamos lá. Lília, é com você. Ok. Quero apresentar para vocês rapidamente o nosso querido maestro Henry Leck. Ele já esteve com a gente em 7 edições do Gran Finale Festival, presencialmente, né? Autor do livro Criando Arte, traduzido para o português pelo nosso querido Adebal, nosso parceiro já de muitas edições do Gran Finale, e fez um trabalho lindíssimo de tradução para esse livro, que a gente costuma dizer aqui que é a Bíblia do canto coral, né? O maestro Leck tem mais de 30 anos à frente do Indianapolis Children's Choir, um coral que fica em Indianapolis, nos Estados Unidos, um projeto com mais de 3 mil crianças, reconhecido nos Estados Unidos todo. Ele rege regularmente no Teatro Carnegie Hall. Ele se aposentou recentemente do Indianapolis Children's Choir. E, para vocês terem uma ideia, ele já viajou com o coral lá do ICC, né, Indianapolis Children's Choir, para todos os continentes, da China, a América Central, enfim. Então, com vocês, para contar um pouco mais para a gente desse livro, desse conteúdo desse livro, Maestro Henry Leck, é um prazer. Prazer estar aqui com a gente. Muito obrigada pela sua participação, maestro. Are you saying I should start? I'm not sure. Yes. Yes. Welcome, yes, everybody. Yes. Thank you. Thank you. First of all, let me say thank you to Lilia and to Grand Finale Primeiro... for the great, great work you're doing in Brazil. Thank you. Muito obrigado a vocês todos. Primeiro, gostaria de agradecer a Lília, ao Gran Finale, e parabenizar pelo grande trabalho que vocês estão fazendo pelo canto coral no Brasil. Isn't it wonderful that we now can finally come back together again and sing? And I don't know that there's ever been a more important time for children to be able to come together and sing than now. Não é maravilhoso que agora a gente pode se encontrar de novo presencialmente para cantar? E eu não vejo outra época melhor e mais significativa para estar junto e cantar do que esta. And I'm thrilled to learn that my colleague Ruth Dwyer is there and going to be conducting again this year. E eu estou muito feliz de saber que a minha colega Ruth Dwyer está aí no Brasil e vai reger de novo esse ano. She and I studied with the same teachers and worked together for 30 years. So we teach almost identically the same technique. Nós dois estudamos com os mesmos professores e trabalhamos juntos durante mais de 30 anos, então nós dois usamos basicamente as mesmas técnicas. So there's so many things we could talk about today. I can think of at least 15 different things. And there Bem, are many tem tantas coisas que a gente pode... Go ahead. Yeah. Tem tantas coisas que a gente pode falar hoje, que a gente pode discutir hoje. Eu tenho na minha cabeça pelo menos 15 delas, né? Mas vamos ao livro. So we could talk about visualization, we could talk about Kodai, we could talk about Delcros. Então, dá pra gente falar sobre visualização, sobre Kodai, sobre Delcros. We could talk about voice changing voice, we could talk about organization, we could talk about leadership. Dá para falar sobre a mudança da voz dos meninos, dá para falar sobre organização, sobre liderança. But I think today what I'd like to discuss is chapter 2, which is vocal technique. Mas eu acho que hoje o que eu quero realmente falar é sobre o capítulo 2, que é técnica vocal. You know, at this time in our lives, we have access to so many sounds, so many kinds of styles of music that we never had 20 years ago.
É incrível porque hoje em dia nós temos acesso a tantos sons diferentes, tantos estilos diferentes que nós não tínhamos há 20 anos atrás. As evidence today, hearing an African choir, but we are exposed to repertoire from all over the world now. É como foi evidenciado hoje, né? Nós ouvimos um coral da África, mas isso está acontecendo no mundo inteiro e todo dia. So, how do we equip our young singers to sing so many different styles? I think you would agree that Brazilian folk style of singing is very different than Mozart, which is very different than African music. Então, como é que a gente vai, como é que a gente vai capacitar as crianças para cantar todos esses estilos, né? A música brasileira, por exemplo, ela tem um estilo completamente diferente de Mozart e da música da África. So my goal today is to talk about the basic fundamentals of good vocal technique that allow us to sing in many, many different styles. Então hoje eu quero me concentrar nos fundamentos básicos de técnica vocal que vão nos ajudar a cantar nos muitos estilos diferentes de música de todos os lugares do mundo. So this is an outline of basically what's in chapter 2 with some examples. Então, o que eu vou dar é um esboço, basicamente, do que está no capítulo 2. So, I've put together a PowerPoint, and maybe we can start. There are 10 fundamental ideas that I'd like to discuss today, and then show examples of those. Eu escrevi um PowerPoint, né, e eu vou mostrar agora que fala dessas técnicas. So, let's begin. Vamos começar o PowerPoint. So these are essential techniques I think we might consider for children's choirs. São técnicas essenciais para corais infantis. Next. And next. O próximo é. The first one seems like an odd thing to say, but I think we should always find a way to develop mental focus. O primeiro parece uma coisa esquisita de dizer, mas eu acho que é necessário que a gente consiga estabelecer um bom foco mental. So often I've seen teachers teaching rapidly, but students aren't focused, so they're not learning at the same pace as the teacher. Então muitas vezes eu já vi professores ensinando aos alunos, mas os alunos não estão focados, né? Então isso não é uma coisa legal. So these are techniques that I've relied on for decades and decades and decades, which have been very successful for me. Então essas técnicas aqui são técnicas em quem eu nas quais eu me fiei durante décadas de trabalho, né, e elas me deram a segurança que eu precisava. So there are many ways to start a rehearsal or gather children's minds, but I would begin in silence with a series of stretches. Tem muitas maneiras que você pode usar para começar um ensaio, né? Mas eu gosto de começar no início em silêncio e com alongamentos. When children enter the room, they bring with them all sorts of different feelings of excitement, sadness, joy, and we have to leave those at the door. E quando as crianças entram para a sala de aula para fazer o coral, elas trazem toda uma mistura de sentimentos, de alegria, de tristeza, e esses sentimentos, eles têm que ficar todos lá na porta. And within minutes, by doing silent stretches, I can see their eyes change and I know their mind has become focused. We call this a learning anchor. E dentro de poucos minutos, né, eu já consigo ver que a expressão dos olhos deles já mudou com esta série de alongamentos e de silêncio, né? Aí eu já vejo que elas estão focadas. So let's see an example of that. Next slide. Vamos ver agora um exemplo de âncora. Oh, sorry, not yet. So, não é esse. The second thing, I'll show this an example in a minute. The next example, Mostrar o... Go ahead. Próximo exemplo. Yes, so the second thing that we'll show as well as stretching is breathing and posture.
Então, a segunda parte é respiração e postura. There are three ways to breathe in. Patricia was talking maneiras, about one. A Patrícia estava falando de uma maneira de inspirar. Existem três maneiras de inspirar o ar. If a child breathes in quickly, it becomes a gasping breath. Like that. Se a criança inspirar com muita rapidez, fica uma respiração ofegante. That kind of breath only dries the throat and creates tension. E tudo que esse tipo de respiração faz é secar a garganta e criar tensão. So children can be taught to open their nose and mouth and breathe in silently. Like that. Então, as crianças podem aprender a respirar, né, pelo nariz, né, e pela boca para não ter essa para que não resseque. This is a very efficient way of getting a deep, full breath between phrases of music. Então, essa é uma maneira de conseguir onda entre as frases de uma música. But if there's a long period of time that one has to take in a breath, like during an introduction, the best way to breathe in is through the nose only, and I call that luxurious breath. E então, it takes a long time, but it really fills the lungs. Sorry. Mas existe uma maneira muito melhor de respirar, que é a respiração que eu chamo a respiração de luxo, né? Que ela é feita pelo nariz apenas, não há participação da boca, boca fechada. E quando se tem uma introdução grande de uma música, usa-se esse tempo para inspirar pelo nariz e se dar o luxo de inspirar só pelo nariz. And we know that children will support, in fact, all singers will support the breath better if they're seated well, with the shoulders down and relaxed, and the sternum up high. E também é um fato conhecido de que as crianças, né, os alunos, os cantores, vão conseguir cantar melhor se eles estiverem sentados na postura correta. So often with brand new choirs, I'll say there are three positions: slouching, seated, and standing. We can call them 1, 2, and 3 and have them change so that they know the difference. E com coral iniciante, eu já começo ensinando que há três tipos de posturas, né? A postura desleixada, a postura sentada e a postura em pé. So the slouch should be when they're not singing, or then when they are singing, either sit or standing. Então, a postura desleixada é quando eles não estiverem cantando. Já a postura sentada e a postura em pé são quando eles estiverem cantando. Next slide. So here's an example of the stretches in the beginning, and it's in silence. Aqui temos um exemplo do alongamento no início do ensaio e deve ser feito em silêncio. One can use any kind of stretching you want. Shoulder rolls, arm stretch. Você pode usar qualquer tipo de alongamento que você achar necessário ou bom para o seu coral. Pode ser esticando os braços, rodando os ombros, não importa. However, usually I would create over time a certain procedure where I went from one to the next so the children knew what to expect. Mas eu costumo fazer uma sequência lógica e rotineira, né, de maneira que a criança, com o tempo, ela já sabe o que vem depois. Next slide. So, one of the things that I'm concerned about is developing the head voice. For instance, the choir in the previous exercise that we just saw, Patricia's choir, was singing largely in what we would call chest voice or heavy mechanism, which is fine. E uma das coisas que mais me chamam, né, que me concentro em fazer, é promover a voz de cabeça, que é o mecanismo leve.
Nós vimos o coral da Patrícia cantando com a voz de peito e não há nada de errado com isso. So, a head voice is from their highest note down to about middle C. Então, a voz de cabeça, ela vem da nota mais aguda até mais ou menos o dó central. The chest voice is from their lowest note up to about second space A. E a voz de peito, ela vem da voz mais da nota mais grave que a pessoa tem na voz até o lá que fica no segundo espaço da clave de sol. So if you're singing songs that are in the lower part of the treble staff, they can sing in either voice. Então, se você está cantando uma música que vem abaixo da pauta, abaixo da clave, que fica na clave de sol, o que acontece, né? Você pode cantar na voz de cabeça também. And we call that the vocal break or passaggio. Né? E nesta área aí da voz, fica o que nós chamamos da quebra da voz ou a passagem. The problem is, if a child sings only in the lower part, they start singing up against the break and they can't get above it very easily. O problema reside no fato da criança cantar apenas na voz de peito, né? Que fica abaixo da clave de sol. Por quê? Porque aí, na hora de passar para o agudo, ela não vai conseguir passar pela quebra da voz ou pela passagem de registros. So I found it very effective to start all vocal warm-ups above their break, like the C above middle C, and come down across the break, and eventually the break disappears. Então, o que eu achei útil, né, e proveitoso fazer é começar os vocalizes de aquecimento no dó, acima do dó central, e descendo para dentro, para baixo da quebra da voz, de maneira que essa quebra, ela deixa de existir. So when choosing your music for children, be aware that it's not healthy to choose music that only resides in the lower part of the treble staff. Instead, choose some music that comes from the top of the treble staff down across the break. Então, quando você for escolher música para o seu coral cantar, seu coral infantil, para crianças cantarem, nós não devemos escolher música que esteja na parte de baixo da clave de sol. Né? Devemos escolher músicas que venham acima da clave, não acima da clave de sol, mas da parte superior da clave de sol e que desçam de maneira que fica mais fácil fazer essa transição. Next slide. So you'll hear these children sing a C. Could we pause it for a second? Pause. Pause. Pausa, por favor. Thank you. Pause. Thank you. So every time we would start a rehearsal, I would have children sing the C, which is an octave above middle C. And lo and behold, they finally could hear that and sing it without any assistance from the piano. Então, no início do ensaio, eu sempre começo pedindo às crianças que cantem o dó, que está uma oitava acima do dó central, e com o tempo, eu peço que elas cantem, elas automaticamente, sem ajuda do piano, sem referência do piano, elas já me dão essa nota dó. So they're saying, so fa mi re do, so fa mi re do, and it comes down to F, so it's going across their break, coming down. Então, ela desce no estilo Sol, Fá, Mi, Ré, Dó e passa pela quebra da voz que fica do Lá e vem até o Fá. And all of these vocalizes are in the book, written out. E todos esses vocalizes estão escritos no livro. It's at this point that I use time to shape the five basic Latin vowels, A, E, A, O, U, but I usually start with U. E é nessa altura que eu começo a dar a forma das vogais, das cinco vogais latinas, né? A, E, I, O, U, né? Mas eu geralmente começo com a vogal U. And the reason being that U has closed round mouth and high
soft palate in the back of the mouth. E a explicação para isso é porque o uu deixa a boca em formato arredondado e o palato mole é erguido. I also think it's important that we do things to remove tension. So you'll notice during the warm-up that the students are always in motion. Então, eu também acho que é muito, eu acho muito necessário que também nós, durante os vocalizes, nós realizemos movimentos com o corpo que diminuam as tensões do corpo. Então, vocês vão perceber que o professor aqui trabalhando com as crianças, né, ele faz movimentos e as crianças seguem os movimentos corporais que o professor faz. So let's listen to this play. Vamos escutar. Second, I do E. A. Then O. The vowels are opening up and getting taller. And finally, A. Thank you. Next slide. Próximo slide. So for each of these vowels, we need to know the position of the four moving parts. Então, para cada vogal dessas, né, nós precisamos saber a posição das partes que se movem. We need to know where the tongue is, the jaw, the lips, and the soft palate. Nós precisamos entender a língua, o maxilar, os lábios e o palato mole. Next slide. Próximo. These are brand new singers. Second day they've come together. Esse é o segundo dia que essas crianças estão cantando. Pausa. Thank you. So these are brand new children coming to the Indianapolis Children's Choir for a summer camp. Então esse aí é um acampamento de verão para as crianças do Indianapolis Children's Choir e essas são crianças que nunca cantaram coral antes, são novatas. So like Victor's Choir, most of these children are recommended by their music teachers in various schools. E da mesma forma que as crianças do coral do Victor lá no Quênia, né? Essas crianças também são recomendadas pelos professores da escola. And we know that when children speak, in fact, when anyone speaks, they tend to speak with their teeth closer together. But when we sing, we need more space to resonate the sound. E todos nós sabemos que quando uma pessoa fala, a pessoa fala com os dentes bem próximos uns dos outros, com a boca quase fechada. Mas quando nós cantamos, nós precisamos de mais espaço entre os dentes de cima e os de baixo. So when we speak, we say E, but when we sing, we go E. Então, quando nós falamos, nós falamos E, mas quando nós cantamos, nós precisamos falar E. Right. Next slide.
So once we have done the five basic vowels, stop, stop, stop. Parou? Pausa. So when we've done the five basic vowels, then I use the two closed vowels, which are U and E, and we go dooby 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 doo. But if we were speaking, it'd be dooby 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 doo. So we round the mouth and shape those vowels. Então, uma vez que a gente já tenha trabalhado com todas as outras vogais, a gente volta agora o trabalho e vamos fazer I, U, de maneira que o I não fique espaçado, desgastado, mas que o I e o U ficam trabalhados sempre na mesma forma, com um espaço mais redondo na boca. And then I will vocalize them all the way up to their highest note, which is often is well above the treble staff. E daí, então, eu já posso vocalizar as crianças, né, até a nota mais aguda delas, né, que geralmente fica acima da pauta com a clave de sol. Play. Okay, stop. So we take them all the way up there. We don't sing that high in public, but if we exercise the high notes, then the ones that are in the treble staff don't feel so high. Ninguém vai cantar nessas notas tão agudas assim, mas se a gente exercitar esses agudos acima da pauta na clave de sol, as notas agudas de qualquer música que elas forem cantar serão mais fáceis de entoar. Next slide. Now here's an example where I walked in and there are singers I've never seen before. We're in a festival and I get them into singer's posture, breathing, and then singing that C and singing the vocalises. Let's watch a little of this play. Esse aqui é um exemplo. Yeah, esse play. É um exemplo de crianças que nunca tinham cantado antes. Num festival. Efficient breath. Essa é a respiração eficiente. Okay, pause. So these are brand new children, and this was not a preset exercise. I just asked them to do what I do, and they were imitating my motions.
Essas são crianças completamente novatas e elas fazem por pura imitação. Eu peço a elas que elas me imitem e elas vão atrás de mim. Next slide. Sometimes we have to be very creative in our warm-up. So I'll show a little bit of this. Play. Às vezes a gente precisa de bastante criatividade no aquecimento. Vou mostrar agora um exemplo. Pause. Thank you. As you'll notice, this choir is singing a little under pitch. And when you hear the sound is under pitch, why he went is just to get the voice active higher in register. Então, como vocês puderam observar, o coral está cantando abaixo da afinação. E por isso que ele faz aquele exercício com aquele pequeno gritinho para que as crianças consigam explorar mais os agudos. So the vocal model that you give as a conductor is very important to the sound the choir will have. Então é muito importante, né, o modelo vocal que você dá para os alunos, né, para o som que você quer do coral. Next slide. The other thing, and because of this, that we sometimes lose sight of is that children can sing in tune, and there's no reason to allow young singers to sing out of tune. We just have to know how to change intonation. Então, não existe nenhuma razão para as crianças cantarem desafinadas. Então, nós temos que achar uma maneira de que elas sejam afinadas. So some of the way, go ahead. So some of the ways we can do that is by adjusting the vowel shape. If it's under pitch, you can make it brighter, or checking breath support, or using solfege, or using physical gestures, or using imagery. Então, uma das maneiras que a gente tem para corrigir a afinação pode ser corrigindo a postura da boca para cada vogal, ou verificar, né, o apoio e a postura, ou então usar a leitura à primeira vista, ou gestos físicos, ou então usar até a imaginação. Next slide. And sometimes if we are pushing with lots of breath, the sound becomes strident. That's why I use so much motion, even in the warm-ups, is to create a buoyancy of sound. So it's not a strident sound, but it's a floating sound. Então, nós não queremos ter um som estridente, né? Então, a gente tenta manter um som que tenha aquela sensação de flutuação. Next slide. The thing also is that we should teach reading. Singers can sing more advanced than they can read, but we shouldn't be teaching everything by rote. Então, o que acontece? As crianças, né, elas também têm que aprender a ler. Geralmente elas cantam melhor do que elas leem, mas também a gente não deve ensinar apenas por repetição. So by using solfege, using Kodai technique, sequential curriculum for literacy, we can develop the ability for them to read music almost as quickly as they can see it. Então, usando o solfejo, né, e usando o currículo, né, de sequencial, harmonia sequencial, usando o método Kodály, elas vão desenvolver essa habilidade e vão aprender a ler tão rápido quanto aprendem a cantar. Next slide. The other thing is that oftentimes choirs will just learn the pitches and the rhythms and the words, but nothing about the music itself. And if we're going to try to create artistry, we need to teach understanding.
O problema é que muitas vezes o coral só aprende a letra e a música, mas não entende o que está cantando as palavras. Então, nós precisamos ensinar também um entendimento, a compreensão da música que eles estão cantando. Someone asked me, how old must you be to be an artist? And I claim that you can be an artist at 9 years old or 11 years old. Uma vez me perguntaram, com qual idade que a gente pode ser um artista, né? Então, eu disse, né? Ah, pode ser um artista com 9 anos de idade, com 11 anos de idade. But the path to artistry is through the understanding of music. The background, the style, the composer, the theoretical construction, historical context, the poetry and the compositional elements of the piece. Mas o caminho da arte passa pela bagagem da música, pelo estilo, pelo compositor, pela construção teórica, pelo contexto histórico, pelo poema, né, e pelos elementos de composição da música. Next. Próximo. Próximo. And yes, then the next thing is to communicate the text. Unlike band music or orchestra music, we have text, and so we need to understand the meaning of the text, the background of it, stressed and unstressed syllables, diction and facial expression. Então, o que é importante depois, né, também é comunicar o texto, né? Ao contrário de orquestra ou de banda, né, quando a gente faz coral, nós temos um texto. Então, é necessário que nós saibamos expressar o sentido de todo o texto, né, o que está por trás daquele texto, né, as sílabas tônicas, as sílabas átonas, a dicção e também a expressão do rosto. Next slide. And the last and most important thing, I believe, is to choose high quality repertoire. Choose various styles. Go ahead. Então, outra coisa que também é muito importante, né, é escolher, né, literatura coral, peças, né, que sejam de alta qualidade, né, que tenham muitos estilos. Choose repertoire that's worth doing again in 10 years if you were going to do it. Choose excellent composers and find ways that students can find the music to grow artistically. Então você também tem que escolher repertório que vale a pena ser feito, né, de 10 anos, daqui a 10 anos, repertório, né, música que seja de compositores excelentes, né, e música que deixem um aluno crescer artisticamente. Next slide. Pause. What I'm going to show you next is one concert. Several pieces. We'll play a little bit of each, but this is one choir on one stage in 20 minutes who sings in many different styles. This was a few years ago when my choir sang at the ACDA. The first piece is Mozart, and you'll notice it's light, it's articulated, and it's rapid. Então vamos mostrar agora trechos de um único concerto no coral e vamos começar vendo que o coral canta em muitos estilos diferentes. Vamos começar com Mozart e vai ver que é uma peça muito leve e muito, muito lírica de fazer. Play. More volume. Mais alto. Eu aumento o volume. Next slide. Próximo. Stop right here. Pause. This is a very different piece. It's double choir, four parts.
So it's SSAA, SSAA, double choir a cappella. E essa foi uma peça completamente diferente, porque é para para dois corais, cada coral com quatro vozes. Play. Us. Next slide. So now the third song in this concert, we've done two. The third song is Bonseaba, which is in Zambian, African style. Play. Notice a very different vocal technique. Percebam a técnica vocal que é bem diferente. Next slide. So the fourth pause, the fourth song is Italian Rossini aria. Very different style from the other three. Play. A próxima música é uma canção de Rossini, uma aria italiana de Rossini, um estilo completamente diferente do que veio anterior. More volume. Mais alto, por favor. Next slide. Stop, pause. In the Indianapolis Children's Choir, we had about
2,000 children, and we'd have to do 3 different concerts with 3 sets of singers. Indianapolis Children's Choir, 2,000 crianças. Então, nós precisamos fazer 3 concertos, né, para dividir o grupo em 3. So there are many conductors, many choirs, and the teaching had to be consistent. So if a student moved from this choir to this choir to this choir, that the learning was consistent and the vocal technique was consistent. Então eram muitos corais cantando juntos, né? De maneira que o ensino tinha que ser consistente de um professor para outro, né? Para que a técnica vocal também fosse consistente e fosse condizente com o que o outro professor estava fazendo. So you bring all these choirs together, one rehearsal, and they have to sound like one choir. Então, aí eu tive o desafio, né? Tinha que trazer todos os corais juntos, né? Um ensaio só, e todos eles juntos tinham que soar como um coro só. Play. Time's up. Okay. Olá. Olá. Que tarde mais gostosa. Parabéns. Bravo. It was very joyful. What a joyful part. Thank you. Yes. Muito obrigada, autores. Muito obrigada a cada um de vocês aqui hoje. É, nós temos um tempinho aqui para perguntas, mas a gente já está um pouco atrasado hoje. Então, gostaria que vocês deixassem uma última mensagem, um último recado de vocês para todos, né? Por favor. Adebal, can you explain what is happening? Yes, okay. All of you now, everybody now is going to have some time to give a final word. I'm giving a final word or not? Everybody is going to have an opportunity. Okay. Okay. You start. Who starts? I start? Yes. You can choose. You can stay, wait, or go away. Go. Well, I can make a final word, and that is to say there's nothing in the world more important than teaching children, because it's the future of our culture. It's what holds us together. E não é nada mais importante no mundo do que ensinar crianças, porque é o nosso futuro, né? E é o futuro da nossa cultura, né? E é isso que nos mantém unidos e juntos. It's what teaches us to communicate. I get so frustrated now when I see children always on their iPad or on their phone, but in choir, they have to work together and they become one in human spirit. Eu fico com muita raiva quando vejo criança agora presa no iPad, presa no celular, mas é uma maravilha quando todos eles cantam no coral e todos eles fazem uma coisa juntos. And I think we are the curators of human experience, human emotions and human trust, because it doesn't happen through a phone. E nós somos os curadores das emoções humanas, né? Porque isso não acontece num celular. That's my final word. Essa é minha última palavra.
Obrigada. Diz alguém? Thank you. Alexandre? Ana Paula? Ah, eu gostaria de agradecer, Lília, essa tarde tão incrível. Eu estou me sentindo muito honrada ao lado de tanta gente maravilhosa, de tantos autores, referências na minha vida. O Henry Lack é uma referência para mim assim, desde sempre, então é uma grande honra estar aqui. O Alexandre, com o trabalho dele, pioneiro, sabe? A Patrícia, com esse trabalho lindo de vocalista, tão importante para a formação dos nossos corais, né? O trabalho do som, né, para depois chegar no repertório, nos arranjos que a gente escreve, para que aquilo seja bonito, né? Então é tudo muito linkado, tudo muito conectado, né? Então, muito obrigada, foi realmente uma honra estar aqui, assim, muito feliz. Eu também queria agradecer a Lília, ao Gran Finale, toda a organização. Parabéns, Henry Lack. E todos vocês que escreveram livros também, né? E o que ele falou é muita verdade. E se eu estou aqui até hoje é porque eu comecei menino cantor. Então, é isso mesmo. Vamos em frente. Muito obrigada a todos. Obrigado pelo convite. Foi uma honra também. E música liberta, música me salvou diante de uma doença, um diagnóstico sem cura, e foi o que me ajudou a não desistir. Então, música tem poder. Obrigada. Nossa, lindo, gente. Muito lindo. Ficamos aqui com as frases lindas de vocês, com esses depoimentos maravilhosos e assim, super animados, agradecidos. E muito, muito animados aqui, todos nós, com os próximos dias de Gran Finale presencial. Né? Acompanhe nossa programação, vá para o nosso concerto, que é dia 6 de junho, no Teatro Bradesco, aqui em São Paulo. Todos os detalhes, todas as informações que vocês precisam estão lá no site. Só entrar lá no granfinalefestival.com.br, que vocês têm todos os detalhes lá. Tá bom? Muito obrigado. Espero que a gente se encontre em breve, novamente. Online ou presencial? Obrigada, gente. Valeu. Obrigada. Beijo. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada. Beijo, tchau, beijo. Deval. Obrigada. Thank you.